Fala pessoal, Daniel César aqui novamente, seu consultor especialista em convênios médicos. Muito feliz de estar com você em mais um vídeo da mais bem avaliada do Google, a Compare Plano de Saúde. Bom, hoje vamos falar aqui neste vídeo de tudo sobre os planos da Amil Saúde Empresarial para você de Roraima. Mas antes de começarmos, eu quero que saiba que valorizamos o seu tempo. Então, se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause agora esse vídeo e entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp ou site. Envie sua solicitação para uma resposta rápida, tudo bem? Então vamos para o que interessa. Mas antes, não se esqueça já de se inscrever no nosso canal, deixar aquele like para não perder nenhuma dica valiosa. Começando com abrangências, categorias e acomodações dos planos Amil Saúde. A Amil Saúde é um show referente à parte de abrangência, meus amigos. Todos os seus planos cobrem o Brasil inteiro. Sobre as opções de categorias, temos a Amil S380, a Amil S450, nas acomodações, enfermaria e apartamento. Tem também a Amil S580 e a Amil S750, apenas nas acomodações apartamento. Rede credenciada Amil em Roraima. Aqui falamos grandes nomes de hospitais. Bom, eu vou citar só alguns exemplos porque a rede é muito extensa. O Hospital da Mulher está na rede dos planos Amil, Centros Clínicos Radiológico Oliveira e destaque de peso para os laboratórios Reis e Reis, Sabin, entre outros. Qualquer dúvida é só você buscar Compare Plano de Saúde mais o tema de sua dúvida que você vai encontrar tudo em nosso site ou aqui no nosso canal. Coberturas e carências Amil Saúde. Amil possui todas as coberturas de acordo com o rol da ANS. E sobre as carências, ela segue o padrão com uma redução para quem já possui plano compatível com o seu e que esteja ativo há mais de 6 meses. Valores Amil Saúde em Roraima. Começamos com preços a partir de R$ 288,84 para a categoria Amil S380 de 0 a 18 anos com coparticipação para 3 vidas na tabela compulsória. Já na tabela livre adesão, a partir de R$ 317,72, nas mesmas condições anteriores. Quer receber uma cotação personalizada? Entre em contato agora com a nossa equipe. Agora vamos aos benefícios da Amil Saúde. Tem telemedicina Amil para consultas agendadas e urgências e emergências. Espaço Amil Saúde. Amil Resgate. Assistência Viagem Nacional. Reembolso para consultas médicas e muito mais. E a novidade dos planos da Amil está no seu formato de contratação agora em 2024. A Amil Saúde só trabalha com planos com coparticipação, sendo 2 modelos diferentes. A coparticipação total, cobrada para todos os procedimentos realizados, e a coparticipação parcial, que é cobrada apenas para procedimento de nutricionista, fonoaudiologia, psicoterapia e fisioterapia. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor o perfil de sua empresa. E eu não podia deixar de lembrar que contratando seu plano da Amil com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos, com desconto e cashback na primeira mensalidade. Como ativar? Simples. Se inscreva no nosso canal, curta e deixe aí nos comentários. Eu quero a Amil com a Compare. Aí você chama um de nossos consultores para receber a sua cotação 100% online. Curtiu nosso vídeo? Ou com dúvidas, deixa aí nos comentários. Siga nós também no Instagram. Mas se quiser uma cotação personalizada, também estamos aqui para ajudá-lo com o plano perfeito para sua empresa da Amil Saúde. Bom, eu vou ficando por aqui, deixando com você meu forte abraço e até o próximo vídeo. Compare plano de saúde. Compare, contrate e economize para sempre em planos de saúde.